galera, beleza? Esse aqui é mais um vídeo no meu canal, galera. E vou estar mostrando os desenhos mais um pouco mais antigo. Bom, galera, o que vocês estão vendo aí, né, galera? Eu desenhei esse desenho desse tênis aí, né? Escrito Love. Também ficou essa parte que parece com meio torta, mas fiz e colori. Mas também vou estar mostrando os outros desenhos, né, galera, que eu fiz no canal, porque como vou fazer desenho assim, eu posto mais desenhos meus que eu fiz. É por isso que eu deixo lá, é mostrando meu canal, mostrando meus desenhos no canal. Então, e bom, gente, vou deixar um like aí e se inscreve no meu canal, que vai me ajudar bastante. E também vou passar mais desenhos legais, mais top. Então, gente, vou mostrar esse desenho aqui. Esse desenho aqui ficou bem legal. Eu desenhei. Epa, pera aí, galera. Desenhei esse desenho aqui que vocês estão vendo. Desenhei esse desenho aqui do Homem-Aranha, né? Desenhei do Homem-Aranha. Desenho aqui já faz um bom tempo, né? Esse desenho aqui eu desenho mais ou menos lá em 2018. Esse desenho aqui é antigo, que eu fiz, ficou bem legal, ficou bem maneiro. E também vocês podem ver aqui, ó, nem meu nome, né? Assinatura. E também eu vou estar mostrando outro desenho também que eu fiz aqui. Fiz desenho aqui também. Desenho da Real Madrid. Real Madrid. Não sei se é Real Madrid ou se é Barcelona. Acho que é Barcelona, não sei, alguns vezes. Eu não sei o nome muito nome desse time aqui não. Mas tá vendo, né, galera? Eu usei o desenho aí, né? Azul. Vermelho, fiz a parte aqui dentro aqui, né? Ficou bem top, ficou bem maneiro mesmo. Também já tô mostrando o desenho aqui do lá do canal do Artsia Brasil, né? Que ó, desenhei lá, né? Do canal Artsia Brasil. E ficou, eu achei bem maneiro, né? Ficou bem legal lá. E olhei lá, vi o vídeo dele e postei. Sim, vou desenhar um vídeo do desenhar esse carinha aqui do que faz desenho. Aí eu fui, desenhei e fiz, né, colori essas partes tudo aqui, né? E também desenhei esse desenho aqui, pica-pau, né? Pica-pau com ele meio sério. Como vocês estão vendo aí, né? Desenhei ele e colori. Sim, lembrando, desenho aqui, eu desenhei já faz um bom tempo, né? Eu até quando desenho esse desenho aqui, eu tava pensando até fazer um canal. Aí fiz, né, meu canal e tô mostrando esses desenhos. E tem os vários desenhos também, eu vou postar no meu canal, gente. Fica ligado aí, né? Quem é inscrito, fica bem ligado. Bom, desenhei esse desenho aqui também, né? Por último, esse desenho aqui é um cara, né? Com bem animado, né? Desenhei ele. Pintei algumas partes, gente. Não pintei ele todo não, mas pintei algumas partes aqui da língua, olho, boca, bigode dele aqui, né? Como vocês estão vendo aí. E desenhei a parte do corpo dele, mas não desenhei todo o corpo dele não, mas estão vendo aí, né? Né, galera? Então, é isso, gente. Vai deixar um like aí. Quem não deixou, vai deixando aí, por favor, né, galera? E se inscreve, gente, porque eu vejo aqui, né, galera,
já tem nenhuma visualizações e nenhum like, né galera? Então vou deixar um like aí, galera, porque isso aqui, para eu postar mais desenhos, preciso do like, de inscrito e de comentário, né galera? Pra saber o que vocês acharam dos meus desenhos, eu mandar mais desenho mais legal. Então é isso, galera. Esse foi mais um vídeo aqui, né? Então espero que vocês gostem. E valeu.